dia, pessoal. Bom dia, não, gente. Boa tarde. Já é tarde por aqui. Boa tarde, pessoas. Tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem por aí. Tá começando mais um vídeo aqui nesse canal. Deixa o seu gostei nesse canal, pelo amor de Deus. Compartilha esse vídeo, por favor, que vai me ajudar muito nesse canal, tá? Hoje é sábado, tudo que eu fizer aqui eu vou compartilhar com vocês, tá, gente? Espero que vocês gostem desse vídeo, tá bom? Então bora pra esse vídeo antes que ele fique enorme e eu não gosto que ele fique grande, tá? Então já roda a vinheta nesse canal aí e bora pro vídeo. Então, pessoas, vou começar agora, organizando umas roupas que tá aqui em casa. Uma zona. Então, bora lá. Começar a organizar essas roupas. Vou mostrar pra vocês. Cadê a Lara? Dá oi, Lara. Oi, gente. Tudo bem? Olha a bagunça. Cadê? Você arrumou o quarto, Lara? Claro que sim. Tá arrumado. Então, pessoas, aqui, ó. Aqui a Lara também já limpou o fogão também. A casa não tá muito suja, não. Tá organizada. Então, bora lá. Que eu vou mostrar pra vocês. Vou virar a câmera aqui. Vou mostrar pra vocês como que tá a situação desse quarto aqui. Então, isso aqui que eu chamo de tipo um mini closet, né? É a bagunça. Tem roupa aqui no chão. Tem essa baguncinha aqui em cima. Que eu deixo essa baguncinha aqui. Tem que organizar também. Essas roupas aqui virou mais uma zona, né? Isso. Que é o cabideiro, mas virou, foi uma bagunça, essa realidade. Eu traço as minhas roupas lá do outro guarda-roupa e trago pra cá e vira aquela bagunça, porque eu gosto de arrumar aqui. Então tá essa baguncinha aqui pra arrumar, então a gente vai começar a arrumar, organizar isso aqui agora. Então, pessoas, voltando por aqui. Acabei de finalizar meu cabelo aqui agora. Lavei ele de uma vez, a blusa, eu tô até molhada aqui ainda. Vou organizar esse quartinho aqui agora aqui. Dá um oi, Lara. Oi, gente. A outra tá ali finalizando o cabelo dela. E dá licença logo aí, eu vou organizar aqui logo. Então a gente vai organizar aqui agora, acabei de finalizar ele também. Eu não gravei pra vocês não, porque, né, já tem no canal. Então não precisa, né? Se vocês quiserem ver a finalização minha, é só olhar o próximo vídeo aí, que deve ter aí sim, no outro... Deve ter não, tem no outro vídeo aí, tá bom? Eu não gravei não, tá? Porque senão pra não ficar enjoativo e repetitivo os mesmos vídeos. Então, bora pra esse vídeo logo agora começar. E a outra tá lá, ó. Segue lá, finalizando o cabelo. Então, bora! Organizar o resto aqui, né? Então, primeiro eu vou começar organizando isso aqui. Ó, isso aqui é roupa suja. Aqui eu coloco essas coisas assim. Caneta, sabe? Tem que comprar uns negocinhos pra colocar. Vou limpar com isso aqui. Esse paninho aqui, vou limpar com esse produto. Depois esse aqui eu passo por último. Só vou passar aqui mesmo, aqui assim, ó. Sem o computador, porque você quer a tela, né? Porque estragou. Aí por isso que o fio tá solto ali de baixo. Porque eu levei pra arrumar. Aí tô sem computador. Aí tá. Só tá sem o computador. O computador eu levei pra arrumar. Então, tava organizando ali, mas aí eu vi que tá muito embolado esse cantinho meu aqui, tá vendo?
junto com as maquiagens. E aqui eu gosto de mexer com o computador e gosto também de estudar a Bíblia nesse cantinho aqui, sabe? E como lá no meu quarto eu não gosto que pôr maquiagem dentro do meu guarda-roupa, aí eu prefiro arrumar aqui que eu achei que mais confortável. Então, mas tá ficando muito bagunçado aqui nessa mesinha. Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou mudar essas maquiagens daí, vou deixar esse cantinho livre, sabe? Só pra mim poder ler minha Bíblia, mexer no computador, editar os vídeos, essas coisas. E aqui, ó, tá vendo? Tá uma bagunça. Nossa, de misericórdia. Então, bora lá. Aqui eu tô pensando em tirar as maquiagens dali e passar elas pra cá, ó. Eu até desocupei ali, essas aqui são fronhas, né? Essas de baixo aqui, né? Não, essas azul que tava pendurada aqui. Essas de cima aqui são fronhas e elas estavam aqui nesse guarda-roupa. E aqui em cima aqui fica as toalhas. E aqui fica suflá, tipo, mesa, essas coisas. E aqui fica cortina, essas coisas, pano de prato. Aí eu deixo nessas gavetas aqui. E aqui, essa parte aqui, eu tirei aqueles negócios ali. Então, eu vou colocar minhas maquiagens nessa parte aqui, onde fica a parte do espelho, né? Eu acho melhor. Aí, quando eu quiser usar minhas maquiagens, eu pego aqui, coloco na mesinha ali, uso e depois volto pro lugar, né? Acho que fica melhor. E aqui em cima fica as toalhas, tem bastante toalha para lavar. Então, eu vou fazer dessa forma. Eu vou tirar. Então, deixei dessa forma aqui, ó. O que vocês acharam? Quero melhor, né? Então, eu deixei aqui, né? Todos os corretivo, rímel, base, pó, todos os pó aqui nessa parte aqui todos os batons, paleta de maquiagem, alguns pincel, que aqui tem dois, mas tem mais guardado lá no guarda da roupa. Mas tá bom. Esses aqui são as maquiagens que eu mais uso, assim, no meu dia a dia, são as maquiagens que eu mais uso. Sim. Tá bom? Deixar a Bíblia ali, que eu sempre gosto de deixar ali. Aqui ficou esse cantinho meu. Aqui no cantinho aqui, eu deixei esse sensor aqui. É do computador, aí eu deixei no cantinho aqui. Agora eu vou varrer aqui, trocar aqui, jogar aquele lixinho fora. E pronto. Aqui também já tá organizado, né? As roupas. Ali também já tá organizado. Então eu vou tirar essas roupas aqui, vou levar pro meu guarda-roupa. Então bora. Então bora pegar essas roupas aqui, então, pra gente levar lá pro meu quarto. Nossa, Deus. A outra tá aqui até agora, finalizando a cabine. Vê se pode. Ai, Deus do céu. Já estou terminando. Tá até agora finalizando a cabine. Você acredita nisso? Deus amado. Gente, fala a verdade. Uma casa não é porque um é. Ai, só Deus é a causa. Então, bora. Aqui eu já tirei as roupas daqui do chão já. Então agora eu vou dar só uma varrida só aqui, porque não tem necessidade de passar pano, né? Porque já tá limpinho o chão, só varrer mesmo. E pronto. Então bora lá. Então, pessoas, por aqui prontinho. Só varri mesmo, porque o chão tá limpinho, tá vendo? Meu esposo lá limpou, passou pano ontem. Aí é cabelo mesmo que cai, que a gente finaliza o cabelo, né? Cai. Igual aqui, ó, troquei o lixinho daqui. Aqui na bancada ficou livre, assim, como vocês estão vendo, assim, livre mesmo, não tem melhor. E ali ficou assim, tá? Deixei dessa forma aqui, ó. Ó, aqui eu coloco todas as minhas blusas, tá? E aqui umas sociais, assim, que eu gosto de sair. Aqui, peça íntima, né? Aqui eu coloco as minhas saias, mas não está
totalmente organizada, não, tá? Só deixa assim, eu gosto de organizar mesmo mais pro dia de semana. Então, como eu vou usando durante o dia, eu só vou embolando mesmo, assim, tipo, enrola e joga aí dentro da gaveta, mas eu gosto de organizar assim, que dá pra mim ver por cor qual sai que é, né? Aqui embaixo é pijama, essas coisas. Então, dessa forma aqui. Essa parte aqui, ó, dos meus vestidos, só o vestido que tem, tá? Então, não é tá muito também organizado, não, mas é assim que fica durante a semana, tá bom? Então, aqui também, aquelas ali são fronhas ainda, eu vou tirar e vou pôr aqui ainda debaixo da cama. Aquelas ali são algumas roupas que tá suja, que é azul calada, pôs assim em cima aqui, acho que deve tá suja. Essa aqui fica lá no outro quartinho, então, por aqui tá mais ou menos organizado, então bora. Então, pessoas, por aqui meu quarto tá assim, tá? Tá organizado, né? Tá ótimo. Tá assim. Ele tá assim. Já organizei tudo, já guardei as roupas. Então, bora tomar agora algum café, né? Estamos morrendo de fome. Agora eu vou preparar um cafezinho pra nós. Porque eu estou com fome. Então, bora lá, que a gente vai preparar um cafezinho pra nós. Deixa eu apagar a luz aqui. Vambora. Tô levando a hang light ali, porque aqui em casa é um pouquinho meio escuro. Mas dá pra fazer. Fazer um cafezinho pra nós, deixar ela aqui, ó. Para um cafezinho pra nós, que pensa numa pessoa que tá com fome, né? É eu, demais. Olha que linda, gente. Que perfeição de Deus. Olha essa planta, que coisa mais linda. É suculenta que fala, né? Eu tinha só essa suculenta aqui, ó. Eu tinha só essa e essa. Aí as pétalas delas vai caindo, né? Não sei se você sabe. Aí vai brotando, ó. Aí foi brotando, ó. Olha que lindo. Esse vasinho aqui era de uma samambaia que eu tinha. Aí eu ranquei, corquei ela e coloquei. Aí você vê que a samambaia tá brotando ali ainda, tá vendo? Aí tô deixando. Mas olha que perfeição de Deus, olha. Parece de plástico, né? Mas não é não, é de verdade. Olha que lindo. Aí eu deixei em cima da mesa aqui, ficou muito bonito, né? Então, eu vou tomar só um cafezinho mesmo aqui. E vou comer, acho que um miojo. Tô morrendo de fome. Então, bora lá. Eu vou fazer um miojo pra mim, que eu tô morrendo de fome. Porque eu fiz um café, tomei um café, mas eu tô com fome. Então, porque eu tô sem almoço até agora, não almocei. Por isso que eu vou comer, fazer esse miojo aqui, né? Galinha. Aí eu vou compartilhar desse jeitinho que eu faço aqui. Eu gosto de fazer assim, ó. Ó, aqui eu coloquei um pouquinho de óleo. E então eu coloquei um pouquinho aqui, ó. Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind. Então, pessoal, tudo bem com você? A outra cunha lá atrás. Então, de volta por aqui. Mais aqui uma vez de voltei aqui, sabe por quê? Porque depois daquela hora que eu gravei fazendo miojo, não fiz mais nada. Quer dizer, fiz, né? Eu tomei banho e fui me aprontar para poder ir para a igreja, né? Agora acabou o culto agora. Consagração, né? É a oração que fala. Acabou agora, então. Eu estou aqui, como eu não gravei mais nada, eu vou gravar pra gente aqui. Vou fazer um pastel aqui de carne. Então, pessoas, aqui, tomando um cafezinho aqui, daquela hora que eu fiz. Aqui a carninha, ó. Aqui tem, acho que tem 500 gramas de carne moída. Eu vou fazer um pouquinho, tá? 500 gramas de carne moída aqui. Aqui também a bananinha, né, que a gente vai fazer. Vou fazer com essa bananinha aqui que meu marido trouxe da roça. É verde, né? Aí foi, amadureceu tudo. Eu vou não fazer, vou usar tudo, não. Vou usar também uma cebola roxa, uma branca. E alho, socadinho, tá bom? Então, esse aqui vai ser o temperinho e um sazon que eu vou usar também na carne. Tá bom? Então, vamos preparar aqui agora. Eu já vou pra frente, deixei a porta aberta pra eu entrar e chegar atrás. Aí foi isso. Just crack your smile.
prontinho aqui a carne. Eu vou ensinar daqui pra me montar, que eu tô muito cansada. Aí vou montar aqui, ó. A carne ficou assim, dessa forma. Vendo? Ó. Tá bem quente ainda. Eu vou montando as outras coisas aqui. Tem esse aqui esfriando. Põe pra lá. Ó, aqui eu piquei também as bananinhas, tá? Eu queria colocar canela, mas não tem canela aqui, então eu vou colocar assim mesmo. E aqui tem um pouquinho de presunto de mussarela ralada, tá? Aí, eu comprei essa massa aqui, ó. Aquelas quadradas, sabe? Essa massa aqui é muito boa. Aí, vou fazer com essa aqui mesmo. Aí, vou montando aqui, tá? Pastéis, tô até bamba de fome. Tudo prontinho por aqui, ó. Só coloquei essa mesinha aqui pra gente pra comer o pastel, pra não poder sujar o sofá lá. Aí eu coloquei aqui mostarda, vou ver se alguém gosta, e ketchup, tá? E aqui, ó, aqui é o pastel de banana com canela, aqui é o de queijo e o de lá de carne, tá? Eu gosto dele bem branquinho assim, tá? Tem gente que gosta mais branquinho, mas eu gosto dele bem clarinho. E ali uma coquinha pra gente tomar. Aí a mesinha tá ficando dessa forma, a gente vai comer agora, tá bom? Então bora lá. Dá esse copo do Bruno. Tá vendo? Não ficou seca a carne. Eu gosto assim, ó. Tô dando pra vocês verem. Tá, deixa eu... Ó, tá vendo? Bem molhadinho. Pastel de banana é bom? Olha. Uma delícia. Eu vou comer. Uma delícia pastel de banana, viu? O que vocês querem? Que é papel de caderno aí, ó. Isso aqui é vida real, ó. Tem gente que coloca papel higiênico. Quem que já colocou papel higiênico? Eu já coloquei papel higiênico também. Antigamente, né? Quando era mais nova. Mas aí, assim ficou os pastéis. Ficou uma delícia. Tá fácil aí que vocês vão adorar. Ficou muito bom. Pessoas, finalizando esse vídeo aqui agora. Acabamos de comer. Tô muito cheia, tá? E nós vamos finalizar aqui. Dá um oi aí, tia Glare. Dá tchau. Tchau. Como que tá o pastel? Uma delícia. Como ficou o Bruno? Ah, uma delícia. Ficou muito bom o pastel, ficou uma delícia, tá? Faça aí na casa de vocês. Muito, é rapidinho, muito né? Bom. É, já vem pronta a massa mesmo. Então, vamos encerrar esse vídeo aqui. Deixe seu gostei. Se inscreva no canal aí abaixo. Compartilha esse vídeo, gente. Vai me ajudar muito, por favor. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus, compartilha esse vídeo aí, por favor. Vai me ajudar bastante, tá? Já deixa seu gostei aí, se inscreva, compartilha. E até o próximo vídeo. Tchau. Dá tchau. Tchau. Dá tchau, Ricardo. O outro tá com a cara escondida atrás da geladeira ali, ó. Ó, besta. Então, até o próximo vídeo. Tchau.